30 segundos para terminar o treino. Nossa, já tô me tocando aqui atrás, velho. Normal. Aí, Gabirovski, caralho. Safety car. Ou 16, entre 15 e 16. Olha o que eu fiz, cara. Eu tomei um aviso de limite de pista no meio do safety car, cara. Ai, que bom. Bandeira verde. O Aleph morreu. Teve um incidente na pista, mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. De novo. Safety car na pista. Safety car na pista. Ai, Aleph. No ritmo menor. Fique de olho no tempo dele. Ou o Brant, acho que foi o Brant agora. Nossa, Ravena destruiu a asa dele. Porra, de novo, cara. Esses caras não se aguentam, bicho. Foi da asa do Ravena aqui. Quem vai se matar dessa vez? Casa morreu. Teve um incidente na pista, mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado. Bom. Há uma nova estratégia disponível no PMF. Entendido? É, se eu parar agora, vai pegar na volta. Eu entrei no box agora. Tá, eu vou também. Acho que você consegue entrar sem ser atrasado. Piquet já segurou até a consciência aqui, não sei porquê. Você precisa não ser atrapalhado, mano. Acho que não vai, não. Não, não. Você já saiu. Eu cheguei agora. Bom, fique longe da linha branca na saída. Vamos ver. Terceiro aviso. Recebemos uma punição de tempo. Ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida. Quebrei minha asa. Putz. Ah, cara. Espalhou na curva? Sim. Putz. Sim, mano.
Eu tive que tirar pra não bater, velho. Que gal foda, vai ter um safety car no final da corrida, velho. Teve um incidente que resultou em destroços soltos na pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo. E não planejam enviar um safety car agora. Tomei aviso de limite de pista. Tô pensando seriamente, eu não sei se eu boto um médio ou um macio, cara. Agora é torcer, né? Sim. Ó, viado, talvez eu te ferre um pouco, viu? Eu sei. Tá saindo agora, né? Sim. Mais 3 segundos e o Pina também. Nossa senhora. Eu tomei 9 segundos, ó. Tá bom. P2. É, eu termino em quinto. Ganhei o pontinho da melhor volta. Tá bom.